Oi, gente! Bom, eu vou começar a falar rapidinho porque tem tanta coisa que aconteceu, que vai acontecer essa semana, que não vai dar tempo de falar de tudo se eu não correr. Eu vou começar com a maior estreia da semana nos cinemas, que é Jason Bourne. Facial recognition got a hit. My God, that's Jason Bourne. Eu tenho que admitir que eu não sou muito fã dos outros filmes da trilogia, né, do Bourne. Só que também tenho que dizer que esse filme me pareceu o melhor deles todos. Tem muita explosão, tem muita correria, tem muita luta, tem o Matt Damon, claro, que é sempre interessante, a Alicia Vikander, que tá super badalada agora e tá bem no filme. There's a demonstration in front of the Greek Parliament building. I think she'll use it as cover. Pra quem gosta, vai assim ser um super sucesso e deve ir muito bem nas bilheterias. Ai, o outro, gente. Ai, meu Deus. É uma decepção tão grande, porque eu adoro Steven Spielberg. E ele realmente errou a mão nesse filme, O Bom Gigante Amigo. Ele quis, assim, lembrar, acho que um pouco dos seus tempos de ET, quis fazer uma homenagem para a roteirista, para Melissa Mathison, que foi a roteirista de ET e que faleceu há pouco tempo. Aliás, o filme é dedicado a ela. Why did you take me? Because I hear your lonely heart. Mas é chato. Ai, gente, as crianças vão dormir, você vai achar muito chato. Ele é bonito, mas assim, só tem uma parte interessante, que é a parte que se passa no Palácio de Buckingham. Tem a Penelope Wilton, que é do Downton Abbey, então ela é sempre uma boa atriz. Então essa é legal, mas ele é longo. Dá dó, porque eu sou fã de Spielberg e ele realmente, dessa vez, não convenceu. Semana passada aconteceu a Comic Con. Os estúdios todos anunciaram um monte de coisas. Foi uma festa de trailers, uma festa de anúncios. A Marvel anunciou que a Danai Gurira, do The Walking Dead, e a Lupita Nyong'o entraram pro elenco do filme solo do Pantera Negra, que a gente conheceu no último filme do Capitão América. Super legal, acho as duas ótimas. O maior anúncio da Marvel foi a confirmação de que a Brie Larson, a vencedora do Oscar, desse último Oscar, né, que ganhou um quarto de Jack, vai ser realmente a Capitã Marvel num filme solo, mas que vai ser lançado só em 2019. Também foi mostrado o novo trailer do Doutor Estranho. É o primeiro dos filmes da Marvel agora a ser lançado, agora em novembro, e eu gostei especialmente porque esse trailer mostra mais a Rachel McAdams, que é uma atriz que eu adoro. What if I told you? The reality you know is one of many. Tudo isso proporcionou assim uma grande atenção para os filmes da Marvel. Mas também a DC Comics também não ficou muito atrás, não, porque eles apresentaram o primeiro trailer da Liga da Justiça. So you're fast. A gente viu o Aquaman, o Jason Momoa, viu o Flash do cinema, viu o Cyborg também, além, é claro, do Batman e da Mulher Maravilha. A gente não viu o Superman, mas o Henry Cavill tava lá na Comic Con e, assim, todo mundo brincou, mas ele morreu, né? Mas é claro que ele vai estar presente, é claro que vão reviver o Superman, né, gente? Mesmo que você não tenha lido os quadrinhos, você sabe disso. O outro trailer que também foi mostrado lá foi o primeiro trailer da Mulher Maravilha. Eu tô esperando, assim, muito, porque desde menina eu era muito fã da Mulher Maravilha. Então agora esse trailer novo mostrou mais cenas entre ela e o Chris Pine. E eles, assim, demonstraram que vão ter uma boa química. I had no father. I was brought to life by Zeus. Well, that's neat. Ainda a parte das séries, assim, teve más notícias para os fãs de Bates Motel, de Teen Wolf e de The Vampire Diaries, porque as próximas temporadas serão as últimas temporadas da série
para sempre, né? Então, assim, os fãs choraram, até mostraram um vídeo super emocionante de despedida do The Vampire Diaries, que, aliás, tá no blog de hollywood.com.br. Então, se você der uma chegadinha lá, você vai ver e vai ficar até emocionada. Será que a Nina Dobrev vai voltar pro último, pelo menos pro último episódio? E aí, será que quem vai ficar feliz são os fãs de Helena ou os fãs de Stelena? Para terminar, tem esse final de semana, no domingo, o canal E vai exibir o Teen Choice Awards. Eu sou muito fã do Teen Choice, eu acho super divertido. E a gente fica sabendo o que que os adolescentes estão pensando, o que que eles estão consumindo, quem são os seus ídolos. E isso é sempre, sempre legal. Inclusive, quem vai estar lá é o Justin Timberlake, que é um dos maiores ganhadores de prêmios do Teen Choice. E ele vai receber agora um prêmio especial pela sua carreira. E não só isso, além de ir lá para receber o prêmio, ele também vai cantar. Então, para os fãs de JT, é só esperar. Então, por isso, eu fico aqui para dar um esquenta na história, com um vídeo de Justin Timberlake cantando. E até semana que vem. Tchau! It's like you're